sim. Levantamento é bom a área. Emendou Tsunami! Gol! E a tentativa do América na área. Adiantado ali como referência, tem qualidade para fazer isso. E hoje na... Fred no pivô, Robinho na direita. Seria para o Edilson. Do passa do Caio, chega o Tsunami. Wenderson de Tsunami cruza. Olha o toque para trás, fraquinho. Aí o Egídio mandou a bola lá dentro. Lucas Gomes, cruzamento na área. O segundo pau, Vinícius! Elias, a bola adiantou um pouquinho e atrapalhou a sequência. Bola está sobrando outra vez aqui com o Léo. Tsunami! Tenta esticar. 10 minutos da segunda etapa. Quem começa melhor, Ribeirão? O jogo segue muito parecido com o primeiro tempo, né? Com o Remo atacando e o Boa tentando um contra-ataque. Vamos ver se lança. Olha o Tsunami. Abre na esquerda com o Gindré. Vai para a jogada em Remo. Cruzamento, Vinícius! Impressionante, Júlio e amigos. A impressão que eu tive é que o Jesus, ele ficou um pouco assustado com a bola, que veio muito rápida também. Ele não teve o raciocínio rápido de tentar dominar, parar ela, não deixar ela... Aí toda a defesa parada, né? E o Tsunami entrou e colocou pro fundo do gol. Um para o... Tentou a escapada o Felipe Azevedo. Aí o César Sampaio. Abrindo na canhota com o Wenderson Tsunami. Aí o Jaime. Vem o Denis, vem o Boa Esporte com Tsunami. Cruzamento na área, no gol! Gol! Pedrinho na bola. Cobrança na área. Buscar lá no segundo pau. Tsunami, a cabeçada. Tem a bola mais uma vez o América. Felipe Azevedo. Acabou perdendo o Taiuji. Tem um jantar marcado aqui em Varginha e viaja na sequência. Busca o terceiro gol, Boa Esporte. Tsunami. Pode caprichar, cruzamento na área. Olha o Gustavo pra fora. Bola com o Daniel. Abre na esquerda com o Tsunami. Pode fazer o cruzamento na área. O Tsunami buscando o Ferreira Mota. Nem com e sem a bola. É um jogador de estratégia, talvez com o segundo tempo, não para começar uma partida. Vamos chegando aos 40. Poderia ter jogadas um pouquinho mais próximas, João, e não consegue fazer isso porque joga espaçado. É um time que está observando. Abre na direita, Guga. Boa Esporte retoma a posse de bola. Vai para o contra-ataque lá pelo lado esquerdo. O árbitro da sequência, a jogada. Chega estourando. Pode fazer o cruzamento na área. Capricha o Tsunami. Buscava o Gustavo. Nonoca. Tsunami. Fez a tabela com o Denis. Ainda o Tsunami. Tenta sair da marcação. Para. Fica de frente. Bote mais uma vez com o Boa. Agora é o Felipe que grita para o time sair. Para o time sair. Essa segunda bola ficando toda com o Boa Esporte. Tsunami coloca na área. Bruninho escorou de... A gente tá vendo aí, o Tom Bense está partindo de novo pro ataque. O Boa Esporte precisa... Everton. Faz abertura. Ricardo Jesus vem aqui pela área. Bom corte do Tsunami. E Ander pode bater pé direito. Renan Rocha espalma. Perdão, ali o Ortega. É no domínio. Tsunami se enroscou, tira. Isso acabou impactando muito no andamento do jogo nesse primeiro tempo. Tem um acréscimo longo, sem dúvida. Daqui a pouco sobe a placa.